Olá, super vendedor, olá, super vendedora, tudo bem? Energia mental para vender porta a porta? Em nosso último vídeo aqui no canal Palestra de Vendas, eu falei para você sobre uma pesquisa que nós realizamos anos atrás para escrever o meu primeiro livro, A Arte de Negociar, Conquistar Pessoas e Vencer Desafios, sobre uma reserva de energia extra que nós temos em nossa mente, que todos nós carregamos e que pode nos ajudar a alcançar maiores resultados em vendas. Nesse vídeo, você entenderá o quanto isso é importante para a sua vida e como você pode utilizar ou aplicar essa energia no seu dia a dia para aumentar as vendas porta a porta e, claro, aumentar os seus lucros. Eu me chamo Josiane Barbosa, sou especialista em vendas da Universidade do Sucesso em Vendas. E esse é o canal Palestra de Vendas, a sua dose diária de motivação, força e inteligência em vendas. Se você ainda não é inscrito, não é inscrito aqui no canal Palestra de Vendas, inscreva-se. Nós temos mais de 200 videoaulas para ajudar você e a sua equipe a vender mais e melhor. E esse é apenas o começo. Mas se você já faz parte da família Palestra de Vendas, deixa aí o teu like, compartilha esse vídeo. Vamos ajudar o Brasil a vender mais e melhor com a força da motivação e da integridade em vendas. Então vamos lá, direto ao assunto. Você já deve ter escutado falar, ou mesmo ter estudado, sobre a energia cinética, que é uma energia na física, né, que é conhecida como o resultado da soma da energia mecânica junto com a energia potencial. E tem um cálculo matemático para você chegar, né, na energia cinética. Mas calma, nós não vamos trabalhar aqui matemática, nem vamos falar sobre cálculo matemático de forma nenhuma. Nós vamos falar sim da ação da energia cinética no corpo humano e como a sua mente é responsável por isso e responsável por colocar essa energia para que você atinja maiores resultados na sua vida. Imagine que você teve aquele dia que foi o dia mais corrido da sua vida. Você está vindo de uma semana altamente exaustiva, uma semana de cansaço, de muito trabalho, onde parece que os problemas foram maiores do que aqueles que você enfrenta no seu dia a dia. E teve um dia muito, muito cansativo mesmo. Acordou muito cedo e você não parou o dia inteiro. E aí chega em casa, você está extremamente cansado, extremamente cansada. Você tira a sua roupa e vai correndo para o banheiro. Você quer tomar aquela ducha de água fria, se você mora em lugar quente, ou aquela ducha de água quente, se você mora num lugar frio, e poder se deitar, relaxar, descansar para repor as suas energias. Se alguém te chamasse nesse momento para você trabalhar, você não aceitaria. A sua resposta seria: olha, hoje não será possível, vamos deixar para amanhã, eu estou exausto, cheguei no meu limite, daqui eu não passo. Mas aí de repente você recebe um telefonema e escuta alguém do outro lado falar o seguinte: olha, você acabou de ganhar um prêmio no valor de 200 mil reais. Mas você precisa vir aqui rapidinho, foi aqui no restaurante tal que você jantou uma noite dessas, e você ganhou esse prêmio, mas você precisa estar aqui agora. Venha correndo nesse instante, senão você vai perder o seu prêmio. O que você faria? Hein? Ah, não, eu estou muito cansado, olha, eu estou exausto, cheguei no meu limite e eu não dou conta de ir. Correto? Claro que não, claro que não. Você ia vestir a roupa mesmo que fosse se arrastando. E durante o percurso, você ia encontrar energia. Que energia é essa, gente? É uma reserva de energia mental que todos nós temos, que nos ajuda a ir além, mesmo depois de estarmos cansados ou de pensarmos que estamos exaustos. Essa energia, ela só é ativada quando nós encontramos motivos suficientes para que isso aconteça. Por exemplo, isso é muito comum entre os atletas, né, que estão concorrendo ali em uma corrida, por exemplo, e naquele corre-corre, naquele cansaço, eles chegam perto do ponto de chegada, já estão com as pernas falhando, o corpo já está falhando de tão cansado, está exausto, está desidratado, né? A água, bebe água às vezes ali no caminho, joga água no corpo, mas parece que não é suficiente, e as pernas vão amolecendo, e o camarada, ou a camarada, né, começa
a esmorecer mesmo e a pensar em desistir da corrida. Só que percebe que os adversários estão chegando perto dele e que tem muita chance dele ou dela, tem muita chance de chegar no ponto final, de ir até a chegada. Aí eles começam a correr de novo, recebem um impulso e você diz assim, uai, você está assistindo e diz, ele não estava exausto, não estava caindo? É exatamente essa fonte de energia que nós temos em nossa mente que ela é ativada. É uma energia cinética que é ativada pelo movimento, mas também pela motivação, ou seja, aquilo que te leva a se automovimentar. E como isso, professor, pode me ajudar a vender mais e melhor, a alcançar mais resultados na minha vida? Eu vou te explicar. Eu lido com vendedores há muito tempo. Trabalho com formação e motivação de vendedores desde 1999. Seja com palestras, seja com recrutamento, com seleção, com treinamento de vendedores ou de gestores de vendas. E eu posso te afirmar uma coisa. Durante todos esses anos, durante todos os meus estudos, eu encontrei vendedores de todo tipo. Porém, só existem basicamente dois tipos de vendedores. Aqueles que conseguem alcançar os seus resultados e aqueles que não conseguem alcançar os seus resultados. E quais são os vendedores que conseguem alcançar os resultados? São aqueles que não desistem da sua meta de vendas, nem por cansaço e nem por desafios em sua vida. Claro, existem desafios que são muito grandes, não estamos falando desses. Estamos falando dos desafios do dia a dia. São vendedores que não desistem meio aos desafios. Eles têm um planejamento. E aqui é uma coisa muito importante para todo vendedor. Quem não planeja seu sucesso automaticamente já está planejando seu fracasso. Existe uma coisa que todos nós chamamos que se chama senso de recompensa. Quando você alcança alguma coisa na sua vida, automaticamente você quer ser recompensado ou recompensada pelo esforço, mas não apenas pelo esforço, mas por ter alcançado aquilo com o esforço que você empreendeu. Esse senso de recompensa ele é muito importante e ele nos ajuda. É uma fonte motivacional, ele nos ajuda a alcançar maiores resultados, porém, pode nos atrapalhar, nos impedir de alcançar maiores resultados. Muitos vendedores saem para vender e às vezes durante a semana, segunda-feira, terça-feira, não alcançam seu resultado de vendas. A sua meta não é batida. Quando chega na quarta-feira, ele consegue fazer uma venda que bate a sua meta inteira de segunda, terça-feira e da própria quarta-feira. Então ele fica muito feliz e diz, sabe o quê? Vou comemorar. Com essa venda de hoje, eu não preciso fazer mais nada porque eu bati a minha meta de vendas. Correto? Está completamente errado. Esse vendedor, essa vendedora está completamente equivocado ou equivocada. Acontece, meus amigos, que não existe apenas a meta da segunda, da terça, da quarta, e a meta de quinta, e a meta da sexta. Você pode sim antecipar os seus resultados. Nós temos uma coisa que nos impede de antecipar os nossos resultados. Não, tudo bem, nos conformamos com isso porque atingimos o nosso resultado, então aqui está bom. Não, você pode ir além, você pode ultrapassar os seus resultados. As suas metas de vendas ou as metas estipuladas por sua equipe de vendas não precisam parar por aí. E você, meu colega, que é vendedor porta a porta, o que você vai fazer então? Sabe, às vezes no dia a dia você não está conseguindo vender. Bate numa porta meio-dia e consegue fazer aquela venda. Sai para almoçar e não volta mais para o trabalho. Diz, não, aquela venda que eu fiz compensou porque hoje não está muito bom de vender. Você não sabe. Você não foi à tarde vender para saber se está muito bom ou não de vender. Você só sabe se está muito bom de vender ou muito ruim se você fizer a oferta. E você fizer a oferta de oferta em oferta até a última oferta. Porque muitas vezes o resultado em vendas é alcançado na última oferta, na última visita. Por isso, não deixe o seu cansaço, o cansaço aparente ou esgotamento mental por não ter atingido os resultados, fazer você parar antes de alcançá-los. Não faça isso com você mesmo. Não se auto-sabote, não sabote os seus resultados, não sabote as suas conquistas, não seja o seu inimigo. Existe uma energia, sim, mental, um depósito, uma reserva de energia que te ajuda a ir muito além, mesmo depois de você estar cansado ou você estar cansado.
Pense nisso quando pensar em desistir e seja mais feliz alcançando altos resultados em vendas. Combinado? Espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Temos outros vídeos aqui para você que vão aparecer na tela para você continuar o seu aprendizado. Que Deus te abençoe, um forte abraço, muito sucesso e super vendas para você! Inscreva-se no canal e continue aprendendo a vender mais com outros vídeos preparados para você.